Was aber. As nuvens aí. Ó, o Júnior Larácio tirando aí, me avisou, hein. Vamos lá pegar ele. Vai, vai, Nilão. Vamos correndo pela essa base aqui. Vai dar boa. Falou, daqui a pouco eu tenho aí.
tesão pra caralho! Tentando organizar o time aí, tentar juntar o Júnior, o Pudim, o João tá mais ali atrás. Ah, eu vou pegar todo mundo pode, né? Então, dois caras ali embaixo, ó, o Pudim e o Júnior. Esse é o Pudim. E mais ali embaixo. Aí é o Júnior. Júnior e o Pudim.